pô, Sidão e Rodrigo Pimpão aí dando autógrafo, consegui garantir o meu. 2 horas na fila, mas valeu a pena. Tamo junto, Fogão. E aí, Pimpão, o que você achou hoje do evento aí? Cara, sensacional. É importante a gente ter esse carinho do torcedor, ele estar aqui com a gente, trazer essa emoção, né, que eles estão sentindo no momento, poder ganhar um autógrafo, tirar uma foto, fazer alguns pedidos, que todos estão fazendo os pedidos, para o Sidão fazer um gol de bicicleta. Mas é legal, é importante esse carinho para a gente poder botar dentro de campo e demonstrar o melhor futebol sempre. É isso, cara, é gratificante demais poder receber esse carinho do torcedor. Sei que eu vi no meu Instagram que tinha muita gente que queria ter vindo e não pôde. Então a gente fica muito contente que a gente tem alcançado os corações alvinegros aí. E a gente se motiva a jogar cada vez melhor para que o torcedor fique sempre mais contente. Valeu, um abração para toda a nação alvinegra aí. Valeu, tamo junto. Hoje tem jogo do Botafogo, o Glorioso.